Tu acha que hoje vai estar maior do que ontem, final de tarde? Cara, a previsão é quase igual, um pouquinho maior, né? Vai estar gigante. Simbora. Dia 16 de dezembro, o mar estava bem grande, gigantesco aqui em Nazaré. Era um dia que o mar estava muito balançado. Eu estava com meu irmão na água. A gente faz dupla há bastante tempo no tow. Caraca, moleque, o negócio tá... Dança agitada, as mãos para o ar. Sacode, balança, que hoje tudo é festa. Tá muito difícil de conseguir pegar a onda certa, assim, tinha muitas equipes na água. E os meninos Ian e Caio estavam lá fora tentando se achar. Até pararam perto de mim e falaram, caramba, tá difícil. Eu falei, tá difícil pra caramba. E logo em seguida eu olhei, eles atravessaram o pico e acharam uma direita, assim, muito grande. A gente tava indo mais pro meio da praia, fugindo da primeira onda. Terminou de fugir da onda que eu olhei, o pico tava começando a formar. E a gente estava muito bem posicionado para ir para a direita. A gente veio meio por detrás do pico, assim, acelerando. E eu me lembro de ver o Caio largando, assim, a corda. E, cara, fazendo uma linha reta para a base da onda. Não. É o carro? É atrás. Na hora que eu perdi a visão dele na onda, eu já tava com medo de acabar passando, então parei o jet ski. Quando ele subiu aquele colete vermelho, né? Inflado, igual uma rolha. E cara, o Caio é uma pessoa muito calma, mas naquele momento ele tava querendo tentar me acalmar com uma cara de tipo assim, calma, calma, tipo, não me passa. E cara, por um segundo eu me vi parado meio de lado, ele subindo assim, e eu olhei pra trás, tava vindo uma onda gigante branca. Quando eu olhei pra trás vi que ele tinha subido, eu saí acelerando, olhando pra beira, só que a beira era meio que a frente das pedras aqui. E quando eu joguei pra direita, totalmente na direção das pedras, foi a hora que a gente conseguiu passar por cima da onda lateral. E aí foi quando a gente viu a pedra toda, mas graças a Deus a gente já tinha passado. Que onda, hein? Que onda, hein, família? Salvou da bomba de trás. Caraca, hein? Irado. Olha uma onda gigante, cara. Eu filmei ela, onda gigante. Parabéns. É o Caio. Sem dúvida foi tipo o maior drop da minha vida, a maior ladeira que eu já desci. Foi a maior onda da minha vida. O Caio já dropando a onda, eu só lembro que era uma onda muito grande, que eu não tinha visto nenhuma onda dessa naquele dia, com certeza não. E também não lembro de ter visto uma direita tão grande nos últimos anos, no segundo pico. Pra mim foi a maior onda surfada aqui essa temporada, com certeza. E no outro dia,
todas as matérias, todas as revistas, todas as mídias estavam postando. Será que essa foi a maior onda do Jesus Padre Nazaré? Será que essa foi a maior direita do Jesus Padre Nazaré? Será que é recorde? E lembro-me de ver o Caio Vaz numa bomba para a direita, bem ali no primeiro pico. Ele fez assim a linha bem vertical, foi não fugiu de toda a onda, surfou a onda assim na zona mais crítica. E lembro-me depois o irmão dele, o Ian, foi lá, fez um resgate também bem ali na zona crítica e foi assim, para mim, foi dos melhores momentos até agora da temporada. Acho que é uma onda que vai ser finalista este ano e que, quem sabe, pode ser o novo recorde do mundo.